Pelo 12º ano consecutivo, o Colégio Motiva aparece como a escola mais bem posicionada no ranking do Exame Nacional do Ensino Médio. O relatório foi divulgado pelo INEP esta semana e o Motiva aparece com 650,18 pontos, a maior pontuação do estado. A gente fica feliz porque é uma conquista, especialmente do aluno, mas também com muita responsabilidade, né? Afinal de contas, nós temos um compromisso com a sociedade, com a família, com os alunos. Não existe nenhuma metodologia, diferente. Na verdade, isso é fruto de muito trabalho, trabalho e trabalho. Ficamos muito felizes, mas também a gente tem que ter muita, muita maturidade, muita sabedoria, muito discernimento para acompanhar esse resultado. A escola procura criar uma cultura, criar uma consciência nos nossos alunos e professores que eles precisam crescer, que eles precisam se esforçar, que ele precisa dar um pouco mais de si. É um desafio não de um aluno contra o outro, é um desafio dele com ele mesmo. Então, esse tipo de trabalho, de mostrar para o aluno que ele pode ser melhor, que amanhã ele pode fazer algo melhor do que hoje, que tem dado frutos e tem gerado bons resultados ao longo desses últimos anos. A gente tem se destacado aí há muito tempo, durante 12 anos, nós temos consecutivamente esse bom desempenho. Aliás, diga-se passagem, esse excelente desempenho. Somos primeiro lugar na Paraíba, que na verdade isso aí não é uma questão de sorte, né? Isso aqui demanda muito trabalho, muito esforço. E existe um segredo para isso? Bem, eu não sei se eu posso citar isso como segredo, mas existe uma série de fatores que a gente tem que trabalhar muito bem trabalhado, muito bem afinado, para a gente ter um resultado como esse. Eu digo sempre aos meus alunos: a escola em si, ela tem uma excelente estrutura, uma estrutura voltada, para que o aluno estude. Então, a estrutura em si, ela já é um diferencial. Só que não é só a estrutura que faz o segredo, aliás, que faz parte desse segredo. A gente tem aqui uma excelente equipe de professores. Eu sempre costumo dizer a meus colegas, porque eu ainda estou em sala de aula, nós fazemos parte aqui de uma verdadeira seleção de professores, tanto aqui como em João Pessoa. Mas a gente se orgulha muito em fazer isso. Eu faço parte dessa escola aqui há pelo menos o quê? 15, 16 anos. E é um diferencial, a equipe de professores é um diferencial. E somando-se a isso, a gente tem que ter um material de excelente qualidade. Hoje nós trabalhamos para o ensino médio com um sistema de ensino, que é o Bernoulli, que é uma escola de referência nacional, está vindo sempre entre os top, no ranking de resultado do Enem. Então, quer dizer, a gente tem uma equipe técnica muito boa, temos material, temos estrutura e, logicamente, claro, muito trabalho, Então, o resultado, graças a Deus, está sendo muito favorável.